Isabela não desiste das maldades. Como vão sofrer aqueles moleques quando souberem que te transformei em sabão? O Sete desapareceu. E para salvar esse amigão, sou eu quem tenho o amado cachorrinho em meu poder. Eles farão de tudo. Precisamos da ajuda do tio Diego para o plano contra a bruxa. O mal é que vai vencer. Último capítulo de Meu Coração é Teu. Nesta segunda, 6h15 da tarde, no SBT.